Tá bom. Rapaz, comeu o dia todo. Oxe, o patrão tá aqui mesmo. Eu vou ali, vou dormir debaixo da mangueira. Jogar esse de comer pros cavalos ali. Deitar. Mas rapaz, vamos fazer uma visita aqui ao meu vaqueiro sem avisar. Mas o bichinho é tão de confiança. Mas tá bonito pra chover. Eu não sei se eu vá. Mas sei lá, eu acho que eu vou mesmo. Rapaz, eu não acredito que eu tô vendo não. Ele não vem trazendo daquele tanto de capim não para dois cavalos, um bezerro e um boi e uma vaca. Não, meu vaqueiro não vai fazer isso comigo não. Deve ser alguma pegadinha. Rapaz, acaba que não ajeita meu cavalo ou maltrata ele, é meu inimigo. Mas vou deixar passar dessa vez. É, pelo menos uma coisa ele não faz no judeu bezerro. Acho que ele tá ajeitando ele. Caralho, bezerro nojo, hein? Rapaz, não é isso que eu tô vendo não, homem. Ele tá ajudando meu bezerro correndo atrás, homem. Oh, meu Deus. Mas eu vou dar a segunda chance, terceira chance a ele. Pelo menos minha roça tava bem organizada por ele. Não tá esculhambada. Ah, não, vai querer deixar a cancela aberta, isso não admito não. Vou deixar aqui uma surpresinha pra ele. Pra quando ele ver, lembrar de mim pro resto da vida dele. Oxe, isso daí não tô admitindo não. Duas horas depois. Eita, patrão, velho bom. Todo dia deixa uma mensagem de boa tarde. Vamos ver qual é essa mensagem. Vamos ver, vamos ver. Meu Deus, homem. Perdi meu emprego, homem. Vou levar o menino no carro daquele pra não sair de mão abandonada.